Realizando 4-4, solo 07, giro na cabeceira oposta. No retorno livre a via Bravo, 6-200. Backtrack na oposta. Retorno livre na Bravo, posição 6-12, 3-1-4-4. Navegante, voo 1283, está pronto para o táxi. 23, está autorizado o táxi, ingresso para a pista 25 via taxi Alfa. Autorizado o táxi, ingresso para 25 via Alfa, voo 1283. Decolador 50, chama agora o controle Florianópolis, frequência 1-1-9-5, 1-1-9-5, 3-7-1-9, graças a Deus, boa.